Senhoras e senhores, estamos a bordo do novo Ford Fusion 2.0 EcoBoost, AWD. Perfeitamente, titânio. Titânio. E a bordo do carro está o Wendel, que ele é vendedor da Ford. Olá, pessoal. E o Jader, nosso parceiro de todas as horas aí. Boa tarde a todos aí. E nós vamos falar um pouquinho sobre esse carro hoje. Na verdade, quem vai falar é o Wendel mais do que eu. Né? É um carro que não é novidade para o público, lógico, né? Tem um carro que tem o quê? Quanto tempo? Esse modelo aqui. Esse modelo já tem dois anos já, dois né? Dois anos, no né? Mercado já. Mas vamos mostrar, porque a gente está começando com um novo formato, né? A gente vai mostrar bastante carro desses modelos aqui para vocês e também vamos falar da Ford, vamos falar do Ford Ka, né? Do Fiesta e de todos os modelos. Não só a Ford, estou falando da Ford que ele está aqui, a gente está dentro do Ford Fusion. Então, acompanha aí no vídeo como é o Ford Fusion. Direto da concessionária, direto do revendedor aqui. Não eu falando, e sim ele. Beleza? Vamos lá. Bora. Wendel, eu vi que mudou. Agora não tem mais aquele seletor. Né? Agora é um seletor, agora é um né? Seletor de marchas. Não tem né? Mais a haste de marcha aqui, né? O Isso. Joystick, vamos dizer assim. Foi eliminado agora... o câmbio mesmo ali. Agora a gente tem um seletor eletrônico, né? Sim. Onde que você consegue fazer todas as opções de ré, neutro, drive e opção do câmbio um pouco mais esportivo com o S, tem né? O S aqui no meio, perfeitamente. Né? Perfeitamente. Não só o seletor do câmbio. Temos também o freio de mão? Freio de mão, sim. Que é todo pneumático agora, eletrônico, né? Sim. Você não tem mais também aquela alavanca. Ele é feito todo eletronicamente com dispositivos pneumáticos, né? Show de bola. E todos os outros controles no console. Tudo com fácil acesso, né? Pra não distrair o piloto enquanto estiver dirigindo. E pra funcionar, aperta o freio normal. Funciona puxar, freio só e drive. Girar no drive aqui, por exemplo, colocar no drive. Se eu quiser este, é só apertar, né? Só apertar enquanto dirigindo. Soltar o freio de mão como se fosse soltar mesmo pra baixo. Alivia, vai aparecer o comando no seu painel. Travão de estacionamento liberado. E agora vamos andar, né? Melhor parte. Melhor parte. Tirar o alerta. Estamos andando em vias normais, a gente não vai andar correndo nem nada. A gente vai mostrar o carro para vocês como realmente ele é. E também mostrar as tecnologias embarcadas. O que mais você tem pra gente aí? Nós estamos no motor 2.0 EcoBoost, um motor que a Ford trouxe com melhor autonomia de combustível, menores ruídos e uma performance muito, muito boa. Então, por mais que você tenha giros elevados no motor ou velocidade mais elevada, você vai ter ruído externo praticamente anulado. E eu percebi que o torque dele está mais forte, até mostrei para você naquela puxada que a gente colocou 2.000 giro e meio. É menos que 2,5 a gente consegue chegar a 80 km por hora, né? E na verdade, sendo que devia em 2,5, o modelo anterior era, que a gente tem costume também. Uhum. E acabou sendo vindo também com essa calibração melhor, que deu até a dar mais. Você vai ter um torque maior em menor giro de motor, né? Em menor rotação, melhor aproveitamento de combustível consequentemente, né? Hoje nós temos enquanto você está dirigindo, você até comentou que a gente tem o permanência em faixa, né? Sim. Que ele faz o carro faz uma leitura das faixas na via e faz essa leitura para permanência dela do carro em faixa. Se eventual por cansaço, alguma distração, o carro deixar de permanecer na via principal, começar, como dizem, comer faixa, sim, ele automaticamente avisa você que você está deixando de permanecer nessa faixa e consequentemente até traz o carro de volta à posição. Ele vibra o volante, com esse aviso, ele faz a vibração do volante e acende um LED vermelho no painel, né? Para o piloto despertar, né? Agora do piloto automático adaptativo, que é algo bem interessante hoje nessa versão do Fusion, né? Sim. Esse piloto automático, além dele ser o piloto automático comum, cruise control, que hoje nós temos em várias marcas, sim, ele é o adaptativo, ele consegue identificar a proximidade do carro da frente e a que velocidade que ele está. Então ele vai, se caso necessário, ele diminui a velocidade ou ganha velocidade conforme o carro da frente retoma a velocidade também. Sim. E ele é bem fácil o manuseio dele, não tem segredo.
você vai no botão on, você vai estar fazendo a ativação dele, e ele no seu painel automaticamente ele já vai fazer, vai identificar que ele foi ligado. Ele já, e você consegue controlar a distância que você vai se manter do carro da frente. Que no caso ali é aquelas setinhas. Perfeitamente, as barrinhas brancas que tá ali, ó. Conforme você movimenta, você pode controlar essa distância que você quer que ele fique. Vamos tentar chegar perto de algum carro ali pra gente poder. Perfeito. Ele aciona a 40 km por hora, acima de 40 km por hora. Pra você fazer acionamento, basta apertar no botão reset ali, isso. Vamos lá. Aí eu mantenho a velocidade que tá. A velocidade que você quer, isso, ele vai travar. Você já pode filmar o pé dele, que já não tá mais no freio e nem no acelerador. Está na velocidade lá, ó. Mantém constante. Mantendo a constância da velocidade. Eu vou tentar colocar uma velocidade, porque aqui já é permitido já um pouquinho. Pode subir no próprio botão ali. Aqui? Isso. Então vamos lá, vamos subir mais ali, ó. 63, 65 a minha mão ali, ó. 72. Ó, vai entrar um carro na minha frente agora, ó. Ó. Tá puxando, na verdade. Ele tá ganhando a velocidade que você pediu. Conforme o carro da frente diminuir, você pode permanecer filmando, que ele vai diminuir automaticamente esse. Isso, filma meu pé lá também, ó. Tenta pegar os dois juntos, ó. Aqui, eu vou tentar chegar um pouquinho mais próximo desse gol aqui. Não tá no acelerador. Não tá no acelerador, ele tá 80 km por hora. Né? Já pode ver que ele vai acompanhar a velocidade do gol. Ele já fez o mapeamento, você pode ver que ele reduziu automaticamente a velocidade. O gol acelerou um pouquinho. O gol é a velocidade. O gol vai abrir de mim agora, tá vendo lá? O gol abriu de mim. E agora. O carro tá ganhando velocidade. A velocidade agora. Entendeu? Ficou bem legal esse negócio aqui. Interessante. Vou mostrar na prática como que é. Ó, qualquer toque do pé no freio, no pedal de freio ou pedal de acelerador, ele interrompe automaticamente esse mapeamento. Isso. Legal. Você quer retomar o controle realmente pelo automático, resete novamente, ele vai retomar essa leitura. Continua funcionando aqui, legal. Isso. E também ele está me avisando das faixas, né, ali. Perfeito, ele está conseguindo fazer mapeamento. Quando as faixas estão em um bom estado, vamos colocar assim, a câmera que a gente tem colocada no para-brisa, os leitores na frente do carro, faz o mapeamento dessas faixas e vai te dizendo como deve continuar a permanência em faixa. Aqui eu sei que tem um radar a 60, 60. A gente estava a 60 e pouquinho, né? 69, 70. E ele já automático, eu apertei no botão aqui, ó. Assim, não tô acelerando nem nada, ó. Entendeu? Vou dar só um toquezinho pra ele acelerar um pouquinho aqui, ó. Tô no botão, ó. Pode ver que aqui é no botão. E ele tá acelerando ali 70 km por hora. E agora eu vou estar chegando próximo ao radar. Vou colocar 60 novamente. E ele vai, ó. Automático, só no botão, sem acelerador, sem freio. A 60 por hora. Vou diminuir um pouquinho mais, você vê que tem para teste também. Hoje, como estamos pegando um trânsito mais pesado, é legal falar do start-stop dele. Sim, legal. Ele é um motor, hoje conforme você anda e para no trânsito, sim, você fica com um consumo um pouco mais elevado de combustível, porque o carro sempre está com o motor ligado. Com esse botão de start-stop, com esse dispositivo start-stop do motor, né? Isso. Ele já é ligado automático? Automaticamente. Assim, mas é automático, já funciona. É, isso direto, já é do motor, né? É questão até de economia também. Conforme você para no trânsito, tá com o pé no freio, identificou-se que ficou um tempo com o pé no pedal de freio, ele automaticamente vai desligar o motor do seu carro, ele vai ficar em stand-by. A gente vai ficar no sinal, o motor tá ligado, eu forcei até agora. Olha o giro do motor lá, você vai ver que o motor tá permanente. Ele tem um dispositivo bem interessante, que é de alerta de colisão. Esse alerta de colisão, ele vai trabalhar em conjunto com a câmera do para-brisa e os sensores dianteiros. Quando ele identifica a velocidade nossa superior ao carro da frente, sim, ele automaticamente calcula que pode acontecer um acidente, então ele vai te avisar com um LED no painel e bips sonoros, né? Vamos ver se vai. O LED acende no painel, aviso de colisão. E ele pré-tensiona o freio também. Já deixa. Que eu pisei, já tava meio que. Você sente que o freio já. Ele aproxima. Vamos colocar que ele enche assim o freio para ele aproximar as pastilhas. Quando você tiver. O tempo de resposta de frenagem vai ser muito maior quando você colocar o pé em cima do freio. O pedal de freio. É legal o cara mostrar assim na rua. Com segurança, né? Não estamos forçando nada aqui, não, também. Sim, sim. E é o que você vai usar, o que um cliente de um Fusion vai usar no dia a dia. É algo bem interessante da questão de segurança ativa do carro, né? E passiva. É bom esse negócio do ar-condicionado aqui, cara. Eu gostei, porque Cuiabá, 30 graus é pouco.
É, esse dispositivo do ar-condicionado no Fusion, ele tem tanto o aquecedor nos bancos, quanto também ele tem ele vai refrigerar o seu banco também. Então o que acontece? Você tem os dois bancos dianteiro com o dispositivo. Várias horas falando de opcionais que o carro traz, né? Um deles tá também que a gente não falou principais. Do ponto cego ali, né? Isso, muda a vista pra lá, daí o cara passa pra ali. Vindo no carro aqui agora, ó, já você vai ver que eu tenho um ponto cego, ele auxilia na hora que você tiver uma moto, alguém próximo, um carro, pode ser um carro, mas carro aqui você vê. Hoje todos os carros existem ponto cego, né? Pontos onde que você vai ter dificuldade em visualização. Você pode ver que ele já vai acionar pra você uma luzinha no retrovisor, indicando que tem um carro em seu ponto cego, um carro onde que você não está conseguindo ver com facilidade. Carro, moto, isso é muito válido, principalmente em grandes cidades, questão de moto, né? Ele evita acidente, vários acidentes, né? E além de segurança, vamos falar um pouco de segurança agora. Hoje, esse carro, quando a gente fala em segurança, a gente está falando em muitos opcionais dentro dele. Um dos itens que é bem legal frisar são a questão dos airbags. Você tem os airbags frontais, laterais, no efeito cortina, além dos cintos de segurança na parte de trás, nas extremidades, terem uma bolsa inflável também, que a gente pode falar que é um airbag também. No eventual colisão, esses cintos de segurança, eles expandem, né? Ele faz uma bolha para evitar que você se machuque, que o cinto de segurança te machuque, né? Acho que isso é bem legal, bem diferenciado também. São só o Fusion, só a Ford que tem isso aí, só, né? Só a Ford traz isso hoje no mercado brasileiro. Isofix tem também, lógico. Sistema Isofix hoje é padrão né, da Ford. Hoje todos os modelos de carro nossos trazem o sistema Isofix. Que hoje é o sistema mais seguro hoje para cadeirinha de criança, né? Falando então de carroceria, top de linha, vocês já viram o carro aí por fora como é que é, enquanto a gente tá conversando aqui dentro. Com esse painel, o som da Sony, a gente vai mostrar também agora um pouco mais do som pra vocês. A gente vai chegar na loja, vai falar com o Lucas, a gente vai mostrar um pouquinho sobre o som. O Lucas conhece um pouco mais, a gente vai sugar um pouco do Lucas lá, a respeito do espelhamento de tela, algumas coisinhas legais aqui. Painel, você já mostrou pra gente como funciona o piloto adaptativo, o que mais? Permanece em faixa. Já falamos sobre o novo câmbio. O farol dele, como que é? Hoje ele é a versão titânio dele, o Fusion, ele é equipado com os faróis full LED, né? São todos os faróis, todas as luzes de sinalizações do carro LED. São todos em LED. Isso é bem diferenciado mesmo dos concorrentes também, né? O que mudou de externo, de designer na frente? Para-choque, grade ficou um pouco mais afinada. Trouxe mais ao DNA da Ford, né? A Ford tá trazendo. O capô é mesmo, a lateral é a mesma de desenho, mas a traseira trouxe uma régua pra diferenciar assim a traseira, né? Que a traseira já era linda pra caramba, agora ficou show de bola. Ficou bem a cara do Fuso, que é, vamos dizer assim, digamos, o carro de tiozão, né? Com cromadão lá. Só que pra lembrar um pouquinho que ele tem uma certa potência, ele tem um aerofólio lá atrás, né? Perfeitamente, que dá um ar de um pouco mais esportividade pro carro, né? Fechou de bola o carro. Essas rodas são aro? Aro 18. 18, diamantada, né? Diamantadas. Só tem esse modelo? Cada versão do Fusion traz uma grafia diferente para as rodas. Bom pessoal, eu tô aqui com o Lucas Moreira. Isso é mesmo. Ele vai mostrar um pouquinho pra gente sobre o 5 e 3. Ele vai contar o que ele sabe aqui sobre esse sistema da Sony, que é fantástico pra caramba, que liga painel, som, bem GPS, tudo, né? Então ele vai mostrar pra gente agora aí, vocês vão acompanhar. Ele vai estar falando, a gente vai estar mostrando como que funciona esse sistema. Conta pra galera aí. Em relação ao 5 e 2, que é a última, né, antes desse, ele ganhou já de cara uma nova interface,
ganhou, ele ficou mais sensível, né, em relação ao toque, mais rápido também o próprio sistema, ficou mais ágil, né, o processador do Sync. Os aplicativos continuam parecidos, que era aplicativo de estacionamento, né? Tinha algumas. Isso aí tudo continua a mesma coisa. O mais bacana desse Sync 3 em geral é do que ele apareceu antes, é que agora ele tem o GPS integrado, você não precisa mais daquele cartão antigamente tinha um cartãozinho que Que podia até perder, era um pouco mais difícil de conseguir, e esse daqui não tem como mais isso. Tem mais... Facilitou, é. Uhum. E também ele tem o espelhamento de tela. Tanto pro Android, né? Android Auto e o Apple CarPlay. Ele já tem tudo isso. Já no Android, como sempre. Ele funciona no WhatsApp, só que a leitura. Sim. Por exemplo, alguém mandou uma mensagem no seu WhatsApp. Vamos dizer que a Maria também te mandou uma mensagem. Uhum. Maria disse: chegamos em casa. Ele vai fazer a leitura, tá certo, do que foi escrito. Por exemplo. Diga o comando. Controle climático. Controle de climatização. Diga o comando. Ajustar temperatura para 20 graus. Você disse 20 graus? Sim. Ajustar a temperatura para 20 graus. Por que ele só ajustou do meu lado? Porque você tá guiando o carro, isso, né? Isso, e quem falou foi o motorista. Sim. Mas aí ele tem a opção de dual. Que aí você ativa, aí ele vai pegar. Tava desativado. Quando você ativa ela... Tudo que foi feito pra esse lado vai pra esse lado também. Até 3 graus, 3 graus e meio, se eu não me engano, ela mantém. Tipo assim, 23 aqui e 20 aqui, ele vai conseguir manter. Por causa da barreira aqui também, isso, né? Se mais que isso, ele vai misturar tudo, vai ser uma temperatura só. Entendi. Tá legal? Show de bola. E nesse próprio sistema de voz, você consegue achar um ponto de interesse também, o que é, vamos dizer, postos próximos. Estou com fome, aquela história de estou com fome, né? Aperta o botãozinho, estou com fome. Tá acostumado com o lado esquerdo diga o comando. Estou com fome. Onde você gostaria de pesquisar? Diga, perto daqui, pela rota, perto do destino ou em uma cidade. Perto daqui. Diga um número de linha. Linha 3. Quando estiver pronto, use o botão de voz e diga definir como destino ou definir como destino intermediário. Entendeu? Para você navegar mesmo, é que você consegue ir aprofundando bem, entendeu? Uhum. Por exemplo, eu quero um ponto de interesse, um posto próximo. Qual posto próximo? Estando numa viagem, ele mostra isso, o posto. Isso, ele vai te mandar a rota aqui também, entendeu? Vai falar GPS. E ele já faz uma busca nova, tá atualizado os mapas também, que isso é um outro problema de GPS, eles já conseguiram atualizar, entendeu? Uhum. Mas assim, as funções de GPS em si são parecidas, até porque também acho que já aprofundaram tanto que não tem mais como inovar. Sim. Tanto, entendeu? Mas acho que é um dos melhores também, tá assim, né? Um dos, né? E o display, as funcionalidades todas você tem muito próximo à mão, tudo entendeu? Aí, né? Volume tá aí, o comando de voz... Por que ele jogou, então... você falou sobre a posição, por que ele tá tudo na área da direita aqui? Porque na direita eu tenho uma tela aqui também. Sim. E aí eu tenho ajustes do som que podem aparecer ali. Uhum. E tudo que for voltado a entretenimento, som, música, GPS, enfim, vai estar tudo desse lado direito. Tudo que for referente ao carro, computador de bordo, piloto automático adaptativo, fica aqui na esquerda. Sim. Entendeu? Show de bola. Isso. Cara, isso. Vai falar mais o que do carro desse? É um carro que já é um pouco conhecido, né? Dos sedãs aí, dos grandes sedãs. E é um carro que tem dado muito certo. Sim, o pessoal gosta bastante. Eu quero agradecer você, valeu, né, por ter valeu. Ajudado a gente com essa parte de controle de painel aí. Tá e bem. Pedir pra você que tá assistindo aí, ó, se gostou do vídeo, dá um joinha pra nós, aí, né, sempre com certeza. Assim. Se inscrever no canal e ativar aquele sininho. E compartilhar esse vídeo com seu amigo que curte carro aí. A gente vai estar sempre mostrando esse talvez você, talvez não, a gente vai estar sempre mostrando a cara desse garoto aqui no vídeo também, vai ter mais carro pra filmar. E vocês vão acompanhando a revista Motor Hot aí. É isso aí, um abraço. Acelerou um pouquinho, o Gol vai abrir de mim agora, tá vendo lá? O Gol abriu de mim e agora...